silêncio é o mundo invisível que cria o mundo visível. No silêncio, nós estamos no campo das infinitas possibilidades. Gente, eu fiz um treinamento inteiro com o Amit. So I strongly believe that Elaine will be the right guide for you to teach you quantum worldview, and if you follow this path, this is the right path for your transformation.